Bora, dragão! Atenção, vai começar o programa mais interativo do futebol sergipano. Bora, dragão! Aqui, o torcedor azulino tem voz. Confiança! Com vocês, o programa que já virou mania nos lares azulinos. Quem é o campeão dos campeões? O programa Dragão Mania. Apresentação, Mário Bezerra. Muito boa noite, azulinos e azulinas. No programa de hoje, vamos falar sobre esses assuntos. Bora, dragão! Vamos falar da Série C 2022 e os jogos de hoje e os jogos de ontem também. Vamos falar do majestoso, do rei dos reis, do campeão dos campeões. Quem é o campeão dos campeões? Confiança em São José, os lances desta partida. Com vocês, o programa Dragão Mania. Mandar um abraço para o pessoal da Telesol Equipadora de Veículos. Tem dois endereços, uma na Coelho Campos, a outra na Tancredo Neves. JPS Logísticas e Transportes, transportando sua mercadoria com segurança e pontualidade em todo o estado de Sergipe. Comercial Aliança, a loja que vende barato. Shopping do Dragão, o shopping do torcedor azulino.
Pousada Solov. Pousada Solov tem sempre uma perto de você. MB Vídeo Digital, filmagem, foto de telão para aniversários, casamentos, 15 anos, etc. Vamos começar o programa então, meus queridos. Vamos lá? Então vamos falar do melhor, do maior, do mais querido, do mais amado, do mais apaixonado do time do futebol sergipano. Estamos falando do Dragão Azul do Bairro Industrial, do Gigante Operário, do time desprotado. Vou falar então do Confiança! Confiança! Vamos falar da Série C então, meu querido. Roda a vinheta! Ontem, 4 jogos pela Série C 2022. O Figueirense derrotou o Botafogo de Ribeirão Preto por 2-1. Léo Arthur abriu o placar para o Figueira. Gustavo Xuxa empatou para o Pantera. E Matheus fez o gol da vitória do Furacão da Ilha. O Campinense venceu o Ferroviário por 2-0. O William e Carlos Maia fizeram os gols desta partida. O Ipiranga perdeu em casa para o Botafogo da Paraíba. João Pedro abriu o placar para o Canarinho de Erechim. Gustavo, 2 vezes, virou para o Belo. O Floresta perdeu para o líder Mirassol por 2-0. Mingote e Marcelo marcaram para o Mirassol. Hoje, mais 5 jogos pela Série C 2022. Brasil de Pelotas versus Atlético Cearense em Pelotas. Aparecidense e Altos em Aparecida Norte. Vitória e Paysandu em Salvador. Confiança e São José em Aracaju. Remo e ABC em Belém do Pará. Daqui a pouco a gente fala mais destas partidas, pois agora a gente vai para o Batistão para os lances de Confiança e São José. Vamos lá? Roda aí, meu querido.
A gente vai a um rápido intervalo e a gente volta já, já. Bora, Dragão! Azulinos e azulinas, muita gente me pergunta como é que eu posso ajudar o canal Poderoso Dragão. E tem várias formas de fazer. A primeira forma é sendo um dos nossos patrocinadores, certo? A segunda maneira é adquirindo uma de nossas camisas, que por sinal, estamos lançando a camisa do Dragão Mania 2022. Mas as demais camisas continuarão a serem vendidas ao preço de R$ 55,00 uma, duas por 100, três por 130. A terceira maneira é fazer um Pix. O número está aqui, ó, e você pode fazer por qualquer valor mesmo, tá certo? Canal Poderoso Dragão, o canal do torcedor azul. Aqui, azulinas e azulinos têm voz. Pousada Solov. Para você e sua companheira curtirem os melhores momentos de sua vida. Pousada Solov, uma sempre perto de você. Telesom Equipadora de Veículos. Aqui você encontra todo tipo de acessório para equipar o seu carro, seja ele picape, de passeio ou PCD. Telesom Equipadora de Veículos tem dois endereços, uma na Coelho Campos 684 e a outra na Tancredo Neves 726. Para construir ou reformar, na Comercial Aliança tem tudo para você economizar. Kit de banheiro Jap, R$19,90. Refletor 50 watts, R$49,90. Torneira Hydramotion, R$99,90. Lâmpada LED 20 watts, R$16,90. Comercial Aliança, a loja que vende barato. Opa, muito boa noite, azulinos e azulinas. Estamos aqui de volta para conversar com todos vocês. Vamos logo atualizando a classificação, né? A tabela. Ó, o Brasil de Pelotas venceu logo de manhã cedo, o jogo começou às 11 horas, venceu o Atlético Cearense por 4-1. O Aparecidense derrotou o Altos por 2-1. O Vitória venceu o Paysandu por 1-0. Mesmo resultado do Confiança contra o São José. O Confiança derrotou o São José por 1-0. E o Remo derrotou o ABC por 2-0. E eu estou aqui com a classificação. Vamos falar da parte de baixo, que é a que nos interessa, né? O Confiança, então, agora ocupa a 15ª posição com 17 pontos, um ponto à frente do 16º, que é o Floresta, que tem 16. O Ferroviário volta à zona de rebaixamento com 15, os mesmos 15 pontos do Campinense, que é o 18º. O Brasil de Pelotas agora é o 19º, com 14. E o Atlético Cearense voltou à lanterna, com 13 pontos, tá certo? Confiança está a 4 pontos, do G8. A 4 pontos do G8, que é o Remo, que abre o G8 com 21 pontos. Mas tem um monte de times com 20, 21, tá? Tem o Vitória, tem o Manaus, que tem 21. Tem o Volta Redonda, tem o São José, que tem 20. Tem o Ipiranga, que tem 19, tem o Altos, que tem 18, o Altos, que ainda vai ter o julgamento, espero que ele tenha a punição, nada contra o Altos, mas colocou o jogador irregular ainda fez gol, pelo amor de Deus, tem que ter justiça nesse país, tá? Tem que ter, pelo menos, justiça nesse país. E agora a gente vai conversar com todos vocês, que eu sei que tem muita gente querendo falar, e a gente está aqui para conversar com todos vocês, vou até colocar meu óculos, Deus me livre, guarde, vamos lá, tem muita gente querendo falar. Uma belíssima vitória do Confiança. Confiança foi 1-0 fora o baile. Fora o baile. Confiança mereceu até sair com 2, 3-0 tranquilamente. Tá? Eu quero dar meu cartão vermelho. Infelizmente, a gente tem que falar do pessoal que deveria estar ali para proteger o torcedor. Mas, na realidade, eu não sei o que de acho é. Que o torcedor azulino não pode torcer, a gente não pode ganhar, que mete bala, né? Meteram bala de borracha, meteram cacetete, jogaram a cavalaria para cima do torcedor azulino, tinha pais de família, tinha crianças. O Ministério Público tem que tomar uma providência. Sinceramente, o Ministério Público tem que tomar uma providência. Tá voltando o Ministério Público tomar uma providência contra isso. Não é a primeira vez.
não é a primeira vez que os caras soltam bomba da bala. A bala de borracha, pelo menos, é a primeira vez que eu vejo. Pode até ter tido outras, mas eu vi pela primeira vez. Bala de borracha, cacetete, cavalaria em cima de pais de família com crianças. Os caras não respeitam. Vocês não têm filhos, não, velho. Vocês não têm filhos, não. Pra passar por cavalaria pra cima das crianças, pelo amor de Deus. Tá demais, viu? Tá demais. E o comandante tem que ser responsabilizado. O comandante tem que ser responsabilizado. Porque ele é que é o responsável direto. Se o cara não tá preparado pra lidar... Porque é o seguinte, aqui é o único estado, pelo menos do que eu conheço, daqui do Nordeste, pelo menos os locais que eu já fui, porque eu já fui para Natal, eu já fui para João Pessoa, eu já fui para Recife, já fui para Maceió, já fui para Salvador, aqui nos estados nordestinos, que eu fui assistir jogos do Confiança contra equipes de lá. Aqui é o único estado que não tem uma polícia especializada a lidar com o torcedor. Não tem uma polícia especializada. Pega um policial que tem o seu treinamento bem feito, para falar a verdade, não estou criticando o treinamento deles, não, muito pelo contrário. O treinamento do policial daqui é um dos melhores do Brasil, muito bem feito. Mas só que ali é um treinamento feito para lidar com bandido e não lidar com um torcedor. Você não pode ter o mesmo tratamento que você tem com um marginal que você tem com um torcedor. Ali tem pais de família, tem criança. Eu vi criança chorando. Eu vi criança capaz de ter um ataque do coração. E outra coisa, falei lá e volto a dizer. O pai de família que está com sua criança tem que ir na delegacia da parte. Porque só assim acaba, porque senão não vai acabar nunca. Eu mandei uma mensagem para Pedro Dantas falando, né? Conversei com o pessoal ligado à diretoria e a diretoria vai entrar com uma representação pesada. Pesada. Tá? Mas tem que entrar com a representação pesada mesmo, porque não dá, cara. Não dá. Eu sei que não são todos. Eu sei que não são todos. Mas tem alguns ali que quer tratar o torcedor, não sei se é porque torce pro pessoal do outro lado da linha do trem, não sei. Eu só sei que não pode, acabou. Cara, ainda bem que o nosso país está voltando a ser civilizado, porque tá demais, meu rei. Tá demais. Tá uma barbárie. Cara, você é torcedor. Os caras estavam lá comemorando a vitória. E eu filmei, amanhã eu vou mostrar para vocês. Os caras estavam comemorando, então de repente sai cacetete, sai tiro de borracha. O cara não pode comemorar mais não, velho. Ah, mas tem que sair, quem sai, sai você, cara, vai embora. Vai embora. Se não aguenta trabalhar, vai embora. Tá ali ganhando uma verdadeira fortuna, uma fábula. Uma fábula. Em vez de levantar as mãos pro céu. Que tá ali lidando com o torcedor, poderia estar entrando numa favela, entrando num bueiro danado para tocar tiro com bandido. Tá lá, de boa, sem arriscar sua vida, sem nada. E ainda tá no estresse, cara. Então vai pra favela tocar tiro com bandido, cara. Porque não fica lá no estádio, não. Ah, pelo amor de Deus. Aí depois o comandante... Ah, esse cara tá falando demais. Tá falando demais do cacete, rapaz. Não você que recebeu uma pancada no ombro, não, como eu vi gente lá. Ah, pelo amor de Deus, absurdo, um absurdo, o Ministério Público tem que tomar providência, acabou, velho, acabou, chega, véio. Acabou, não dá mais, a gente não aguenta mais, é toda vez é isso, é só o Confiança ganhar e o cacete comer em cima da torcida. Acabou, não existe, é melhor não ter polícia, se é pra isso, é melhor a polícia ficar lá tomando conta da população em geral e deixar a segurança privada tomar conta lá do estádio. Porque se for pra lá só pra bater em torcedor azulino, cidadão, é melhor que você não vão lá, velho. Na moral. Se não tem emocional
para lidar com o torcedor, o que é que você está fazendo lá, meu irmão? Vá lá pro Japãozinho trocar tiro com o bandido. Vá. Lá você fica alegre, tá trocando tiro com o bandido. Mas lá, aqui no Batistão, não. No Batistão, não. No Batistão, não. Tá? E aqui a gente fala mesmo. Tô cagando e andando. O Gabriel Mário, boa noite. Me explique por que Ítalo fica o tempo todo sem fazer nada aí. Aí não sai do time, cara. É porque Ítalo tem a sua função tática no esquema tático do treinador. O José Anselmo Mário, São José, nos abençoou. Pois é, São José é operário, né? O São José é operário, tá certo também. O Adelmo Souza, boa noite, Mário. Saudações, lindo, todo nação proletária, saudações. O José Ronaldo, boa noite, Mário. Nação Azulina, mando 14 para Caruaru, já estou mandando. O Adriano Braz, boa noite, dragão, bora sim, senhor. O José Anselmo, Mário. Everton Santos, souberem, ele é um bom armador. Cara, jogou pra caramba, viu? Jogou pra caramba, jogou muito mesmo, né? E outra coisa, eu não sei se o Renan Gordon volta mais esse ano, não, cara. Quando ele botou a mão na coxa ali atrás, e caramba, se deu estiramento muscular, já era. Viu? Esse ano ele não volta mais, é aquele risco que a gente correu de só ter um jogador de área, né? Só ter um atacante de área, né? O Gabriel, boa noite, Nação Junina. Eu acertei o placar, eu botei da sexta-feira, valeu. Mas na sexta-feira não valeu. Só valeu a quem colocou no sábado. Só vai contar quem colocou no sábado. É por isso que eu vivo avisando. Ó, gente, tá tudo bem, botou o placar, mas só vale quem botou no sábado. E outra coisa, para concorrer a camisa, o cara só ganha se tiver ido para o estádio, com um pouco mais de 2.000 pessoas, o cara vai ter que estar com o ingresso, o canhoto do ingresso da mão. Ah, mas eu fui, mas não peguei o canhoto. Como é que você vai provar que você estava no estádio? Entendeu? Só vai ganhar a camisa quem foi para o estádio, tá? O Zé Ronaldo, Edmar, eu acredito na vitória contra o Mirassol, mesmo sendo lá o jogo, porque o time vem jogando bem. Cara, eu quero trazer alguma coisa de lá. 3 pontos, 1 ponto. Quero trazer alguma coisa de lá. Pra gente continuar fora dessa zona. Tá? O Gabriel. Mas essa diretoria merece todo o respeito. Os caras estão fazendo de tudo para o Confiança permanecer na Série C. Merece sim. Merece meu respeito sim, meu cartão azul. Hoje eu até conversei um pouquinho hoje à tarde com o presidente Pedro Dantas. Conversei um pouquinho com o gerente de administrativo, Sidney. Né? Conversei com outras pessoas ligadas da diretoria, está todo mundo trabalhando duro, firme e forte. Não é fácil você trabalhar quando você pega um trem andando, né? Um avalanche caindo, você tentar segurar a avalanche para que o time não caia de produção. Não é fácil, não. Por isso que eu, sinceramente, esse ano, eu não tenho como criticar os caras, sinceramente. Próximo ano, tudo bem. Se errar, aí vai ganhar meus cartões vermelhos. Mas esse ano, cara, é complicado. Né? Quando você vê o capitão pulando do barco, deixando o barco afundar, e os caras com os baldes tentando tirar a água do navio para não deixar ele afundar, aí não tem como criticar, a gente só tem que bater palmas. Hein? O Adelmo Souza, Mário, acertamos o placar. Será que Pedro Henrique vai contratar mais alguma peça? Cara, não é Pedro Henrique. Eu não sei onde está arranjado esse Henrique aí. É Pedro Dantas, não vai contratar mais ninguém, não. Já falou aí. Não vai contratar mais ninguém, não. O time é esse aí mesmo. Tem dinheiro não, cara. A não ser que você tá com dinheiro. Se você tiver com dinheiro, você fala. E aí a gente chega e fala com o presidente. Olha, cara, o Adelmo Souza disse que vai entrar com 15 mil para você contratar mais algum jogador. O clube não tem. Bota isso na cabeça, tá? Pega o machado, enfia nela, abra assim e coloca isso aí na cabeça. O time não tem dinheiro. Bota isso na sua cabeça. O José Fabiano, Mário, não tem jogo fácil. Não tem jogo fácil. Mas hoje, para falar a verdade, o jogo não foi fácil. Mas o Confiança fez ele se tornar fácil. O outro time só teve uma chance real de gol. Deu 2 chutes ao gol durante toda a partida. Só deu Confiança do início ao fim, né? O Cross Lázaro, boa noite, Nação Azulina, boa noite, Mário. E outra, nunca critiquei o Bertinho. Sei que ele pode render, basta
saber usar no campo, né? E hoje foi provado que temos um técnico de verdade. Tá certo também, Bertinho, meu querido. Veio o cartão azul para Everton. Ontem eu encontrei até com o Everton lá, né? Não sabe nem ver, até falei com ele, apertei a mão dele e tudo mais. O Luiz Carlos, de boa noite, Mário, amigos proprietários. Jogamos muito, né? E acredito no G8, né? Luan mostrou que tem que ser titular. O Luan foi o primeiro jogo, não que ele jogou, mas foi o primeiro jogo que ele começou jogando, né? O Gabriel narrador, perdemos muitos gols hoje, né? Pelo amor de Deus, né? Ítalo, vixe, Pedro Oliveira, eu não esperava isso dele, mas o importante é os 3 pontos. Perdemos muitos gols, sim, né? Ítalo mesmo perdeu um gol, que, pelo amor de Deus, não dá para perder um gol daquele, né? Mas graças a Deus a gente saiu com a vitória, né? O José Anselmo, torcer para a Volta Redonda, Manaus, empatarem, embora tudo, embola tudo, né? Dragão chega lá, sim, vamos torcer, sim. O José Ronaldo, Marcinho, contratar um centroavante bom, fazedor de gols, era bom, mas não tem dinheiro, problema não tem dinheiro. E outra coisa, quem é o centroavante bom de bola, goleador que está livre no mercado? Me diga um. Não tem, cara. Os caras estão jogando, né? O Gabriel, Márcio, se der bom jogador a esse, né? Se der bons jogadores a esse técnico, ano que vem ele ganha o Sergipano e vai levar o Comércio para a Série B ano que vem. Cara, a gente tem que ser campeão sergipano, tem que voltar a ser campeão. É uma vergonha, né? Que só com o Hernando mesmo e o Iago, né? Não tem jeito. Só com aquela dupla dinâmica para a gente não conquistar os títulos sergipano. A gente numa Série B, pelo amor de Deus, não ser pelo menos bicampeão sergipano. É uma vergonha, uma vergonha. O Bernardo Carvalho, Bernardino Carvalho, Mário, passei muitos anos na Bahia. Me fala uma coisa, por onde anda o narrador Gogó de Ouro, José Antônio Marques, falando sobre essa Série C, acredito que o Confiança pode ficar no G8. Olha, o José Antônio Marques, se eu não me engano, voltou a trabalhar, viu? Voltou a trabalhar, se eu não me engano, não tenho certeza não, tá? Se eu não me engano, a Peripi, tá? Se eu não me engano. Um abraço para você, um abraço a todos da Bahia minha porra, meu cartão azul, tá? O Edson Alves, boa noite, Mário. Hoje foi bom, de bom demais, né? Agora o time do Confiança vai enfrentar o time do Mirassol, né? Dia 25, segunda-feira, 8 horas da noite. Pois é, e o Confiança, eu acredito que dá para trazer pelo menos um empate de lá. E se bobear, a gente pimba, viu? Na sala, na cozinha, na grande área, na pequena área. Se bobear, a gente pimba, a gente traz a vitória. O Hélio Aragão, boa noite, Mário. Parabéns a todo o elenco, jogando muito, né? Com a torcida proletária, jogou muito mesmo. Edson Alves, Mário, próximo dia 25, eu espero que o time do Confiança continue assim, né, com toda essa garra e muita vontade de vencer, para a gente sair com a vitória lá, né. O José Ronaldo, Mário, a torcida está fazendo, devendo, porque o time vem jogando bem, né, e hoje era para ter no mínimo 5 mil torcedores, hoje no Batistão, teve um pouco mais de 2 mil, poderia ter muito mais, né. O Edson Alves, 25, vai ser pedreira, porque o time do Confiança vai enfrentar o time do Mirassol. Rapaz, o Mirassol que se cuide. O Gabriel, agora não sei porque Everton Santos entra, mas ainda deu pro gasto. Deu pro gasto, sim. Jogou bem. O Edson Alves, próximo jogo do Confiança é contra o time do Mirassol. A trazer a vitória lá, tem que trazer. O Gabriel narrador, é verdade, mas esses policiais da cavalaria são muito violentos. É isso aí, vem há muito tempo, né? Principalmente quando Confiança ganha. Pois é, isso aí não dá mais, não dá, a gente não aguenta mais, viu? Já deu, viu? Já deu, tá na hora de tomar a providência, viu? Tá na hora de tomar a providência. O Lourdes, Mário, a torcida Confiança tem que tomar vergonha na cara e ir pro estádio, né? Aprender com o pessoal de Recife, né? Ontem, Santa Cruz e Lagarto, 14 mil pessoas no empate, jogando, não entendi o final, né? Mas 14 mil pessoas, a torcida de Santa Cruz é fantástica, né? A torcida estupidamente apaixonada, nunca vi igual. O Rafael Vila jogou muito ontem no jogo do Sampaio Correia e Vasco, né? Fez até gol, né? O juiz anulou o gol dele, legal. O Rafael Vila é um bom jogador, cara, um bom jogador mesmo. O José Jorge, não foi a primeira vez que um time quis levar o Rafael Vila. O Remo quis levar, o Paysandu quis levar, o time do Brusque quis levar. Várias vezes, vários clubes quiseram levar Rafael Vila
preferiu ganhar até menos jogando no Confiança, para ficar perto da família. Ele é um cara muito família e tudo mais. Preferia ganhar menos e jogar no Confiança do que jogar, ganhar mais. Chega uma hora, né? O cara tá vendo a idade chegando, né? A aposentadoria chegando, aí o cara tem que fazer seu pezinho de meia, né? O Mário Ferreira, ele diz, boa noite, meu amigo Mário Bezerra, sou mais Confiança. Eu também. O Cláudio Lima, tirando o Mirassol, vamos permanecer na Série C. Eu acredito e espero que aproveitem o treinador no, nosso ataque. É a média, fraco demais, mas vamos permanecer. Vamos permanecer sim, rapaz. O Lúcio demais tem um gramado do Batição, está seco no inverno, chuvoso desse. Cara, ali, a questão de estar um pouco amarelado, ali é produto que tem que colocar, não é só água. Porque não é só água, não. Você tem que colocar os produtos necessários para que o gramado fique verdinho, né? Mas está tudo beleza. O Jorge Ceará, boa noite, Mário, boa noite. O Edson Alves botou ali um negocinho que eu não sei o que é. O Lutz, ele disse, Deus abençoe Renan Gomes, se ele tá recuperar rápido. Cara, não sei se ele volta, mas não, esse brasileiro não, cara. Estiramento muscular é a porra para voltar. O Gabriel Narrador, é assim, Mário, eu botei o placar sábado, mas tenho ido ao Batistão, mas pelo menos acertei o placar, tá certo. Olha, deu um Souza, Mário, Pedro, cartão amarelo. Ah, pelo amor de Deus, perdi a paciência. É Pedro Dantas, não é Pedro Meio Henrique, não. Poderia sondar o Alas Pernambucano melhor do que eu estou aí. É Pedro Dantas, onde você arranjou esse Henrique? Pelo amor de Deus. O Antônio Lisboa, boa noite, Mário. Esse é Confiança e o time do Santos é muito ruim. O Gabriel Narrador, boa noite. O jogo, próximo jogo é contra o Mirassol, que o Confiança dá para pelo menos empatar, porque não tem nenhum time melhor. Que é o bicho de papão, não, né? Bicho de sete cabeças, não. Eu acho que dá para trazer pelo menos um empate lá do Mirassol. E se bobear, a gente pimba, viu? O Edson Alves, Mário, estou acreditando em uma bela vitória de Confiança contra o time do Mirassol também. O Ayrton Oliveira, boa noite, Mário, mas acredito que seja pelos resultados negativos que a torcida não estão indo. Mas isso não é desculpa. Mas não é desculpa mesmo, cara. Isso não é desculpa nenhuma, né? O Lourdes, ele disse, não foi só em Recife, não. O jogo do Santa Cruz, o jogo do Campinense contra o Campina Grande, o Amigão, ainda tinha muita gente. Tem, a torcida do Santa Cruz é fanática demais. A Olga Esther, Mário, vamos ficar na Série C para no próximo ano se organizar e voltar para a Série B com fé em Deus, viu? O Edson Alves, Mário, próximo jogo do Confiança, tem alguns jogadores pendurados, aí só olhando depois. Agora aqui foi feito em cima da hora, não deu para ver isso, não. O Antônio Santos, parabéns, MB, obrigado. E para quem chegou agora, vamos mostrar o gol do Confiança. Vamos lá, roda aí, meu querido, vamos. A batida é o Gemerson. Foi embora, deixou para a batida, Gemerson, da intermediária. A chance da bola parada, 28 minutos no segundo, tem o espetáculo, ela voltou para o gol. Pois é, golaço, né? Golaço do zagueiro Rafael. Parabéns, Rafael. Meu cartão azul para você, tá? Para você. Vamos lá. Vamos continuar aqui. O Cleison Sobreira. Bora, Dragão. Cleison Sobreira de Fortaleza, Ceará. Um abraço para você, Cleison. Um abraço a todos aí do Ceará. Meu cartão azul para todos vocês, tá? Para todos vocês, meu cartão azul. Gente, é o seguinte, eu já comecei a... Eu já editei o vídeo, né, que eu fiz a respeito do proletário, né, na Rota do Cangaço, o documentário já está todo pronto. E eu até já soltei o trailer. Não sei se vocês já assistiram o trailer que eu coloquei lá no nosso canal. Eu já soltei o trailer. Para quem não viu... Veja aí o trailer, tá muito legal, tá super produtivo e vocês vão gostar demais. Veja só o trailer, vai. Olê, mulher rendeira. Proletário na Rota do Cangaço. Partimos de Aracaju numa Kombi Home 2012 em direção ao sertão sergipano. Pegamos boas estradas e más estradas também.
enfrentando o frio de até 16 graus em Nossa Senhora da Glória. Chuvas pesadas em Itabi e em Canhoba também. Contemplamos o verde imponente que nada lembra a caatinga seca no período de estiagem. Passamos por várias cidades onde Lampião e seu bando passaram deixando seu rastro. Vamos contar um pouco da história da passagem de Virgulino Ferreira e seu bando pelos municípios onde fomos visitar. Um documentário feito por Azulino para Azulino. Proletário na Rota do Cangaço. Breve disponível no YouTube, no canal Poderoso Dragão, o canal do torcedor azulino. Pois é, esse é o trailer, né, do Proletário na Rota do Cangaço, tá certo? Tá começando a chover em Aracaju, viu? Tá começando a chover aqui em Aracaju. Graças a Deus a chuva só caiu agora, essa hora, né? Porque se caísse na hora antes do jogo, poderia tirar alguns torcedores azuis. Já não foram muitos, né? Poderiam tirar mais ainda, né? O Edson Alves. Mário, hoje eu amei essa vitória do Confiança contra o time do São José, né? Eu estou muito feliz porque o nosso dragão saiu da zona maldita. Com certeza, eu também estou muito feliz. O José Ronaldo. Mário, independente do resultado contra o Mirassol no jogo contra o Alto, é para lotar o batição e a torcida tem que comparecer. Eu vou conversar com o presidente Pedro Dantas amanhã para ver se ele faz uma promoção, né, da casadinha, dos dois jogos que restam, os dois ingressos por R$30, tá certo? O Sérgio Luiz, boa noite, Mário. Gostei da vitória. Hoje acredito na permanência da Série C. Eu também acredito sim. Paulo, se der, Mário, com essa nossa permanência, a Série C passaremos de vez a volta dos Franças e Hernando. Vem me ligar com esses caras, vem me ligar. O Edson Alves, Mário, esse técnico, ele foi um dos melhores que passou pelo Confiança. Deus ajude que ele permaneça em Confiança 2023. Vamos torcer que sim. Vamos torcer que sim. O Sérgio Luiz, Mário, o treino só no segundo tempo, depois do ritmo do jogo, por isso que ganhamos um bom treinador. Graças a Deus, graças a Deus. Para quem chegou agora, vamos ver de novo o gol de Confiança. Vamos lá, roda aí, meu. A batida é o Gemerson. Foi embora, deixou para a batida. Gemerson, da intermediária, a chance da bola parada. 28 minutos no segundo, tem o espetáculo. Era botado para o gol. Pois é, o segundo gol de Confiança, né? A gente ficar mais alegre ainda. Estava a nossa torcida azulina. Que tanto sofre, né, Ave Maria? Deu-me ligar, acorda, meu Mário, boa noite, boa noite. Chegou tarde, mano. Que poeta, mano. O Jorge Ceará, boa noite, Mário. Que bom que ganhamos, né? Nós estamos fora da zona de rebaixamento. Agora a gente ocupa a 15ª posição com 17 pontos. Estamos apenas a 4 pontos do G4. A gente ganhando do Mirassol, pode ter certeza que a gente vai brigar pro G8, tá? O Celu e Mário, Confiança, dá para trazer uma vitória contra o Mirassol. Vai ser 2-1, tá certo também. Cláudio Oliveira, Mário, Everton Santos entrou bem no jogo. Entrou bem, jogou bem para caramba. Jogou muita bola mesmo. Muita bola mesmo. Meu primo Ramon Baiano. Ramon, postou e apagou por quê, meu querido? Pô, qual foi o caso, rapaz? Você postou e apagou, rapaz? Você, viu, Ramon, já vai fazer parte do documentário. Um documentário Proletário na Rota do Cangaço. Para quem não conhece, o Ramon Baianinho, cantor de forró, né? Cantor de primeira qualidade, toador, né? Toador de primeira, meu primo Ramon Baianinho, meu cartão azul para ele. E ele vai participar também do programa, do documentário Proletário na Rota do Cangaço, tá? O Cláudio Oliveira, Mário, vamos ganhar do Mirassol, beleza. O Ramon Baianinho, ele, bora, Mário, tô ligado aqui, tá, beleza, meu querido. Um abraço para você, Ramon. Um abraço a todos aí de Nossa Senhora da Glória, capital do sertão. O Célio e Mário, as torcidas do Confiança, que está devendo, era para dar no mínimo 5 mil pessoas. Era, você falou bem, era, mas eu sabia que não ia dar isso tudo, né? Afinal de contas, a gente tem que olhar o retrospecto, né? Nas outras partidas, não,
Dificilmente a gente ultrapassava 2 mil. Dessa vez a gente conseguiu ultrapassar 2 mil. Quem sabe a gente ganhando do Mirassol, com certeza vai dar mais de 6 mil pessoas no próximo jogo, tranquilamente, tá? Cláudio Vermelho, Mário, se a gente ganhar o Mirassol, a gente se classifica. O que você acha? Se a gente ganhar o Mirassol, a gente passa para o G8, a gente vai entrar no G8 e a gente, com certeza, a gente sobe para a Série B, viu? O Sérgio Luiz Mário, essa semana vai abrir para os times contratar jogadores. Cara, não compensa, não vai contratar mais ninguém. Não vai contratar mais. Tá? Pode esquecer, pode tirar o cavalinho da chuva. Compensa não está com dinheiro. Compensa não está com dinheiro para contratar ninguém. Compensa tem que pagar a folha dos jogadores, como o presidente está pagando, a folha dos jogadores em dia, para que os jogadores se dediquem, joguem com muita raça, com muita garra, como está jogando. Porque contratar não vai, porque o governo não está com dinheiro. Não tem dinheiro. Agora, se tiver algum empresário aqui que queira que o Confiança contrata, é só falar comigo e dizer quanto é que vai desembolsar, tirar do bolso, só falo com o presidente, para ele contratar alguém, tá? O Cláudio Oliveira, Mário, Renan Gorne, a bola bate nele e volta. Renan Gorne, eu acho que esse ano, eu acho que ele não joga mais bola não, cara, porque ele saiu com aquele estiramento muscular, dificilmente ele volta a jogar. Esse ano, não acredito, sinceramente, não acredito que Renan Gorne volte a jogar depois do estiramento que ele teve durante a partida. Aqui dali, geralmente, quando acontece, é 3-4 meses para poder voltar e aí já era, tá? O Sérgio Luiz Gemerson também jogou bem, né? Ito jogou bem, Everton Santos jogou muita bola. O Gemerson quase fez um gol. O Everton jogou pra caramba, deu muitas enfiadas de bola. O Ítalo perdeu um gol feito, mas ele jogou bem também. Para o esquema tático do treinador, ele tá fazendo o seu dever de casa, apesar que aquele gol não era para ter perdido. Tá? Com certeza não era para ter perdido mesmo. Mas fazer o quê? Gente, amanhã eu vou fazer tudo para amanhã. Não, terça-feira, vamos fazer terça-feira. Então, aqueles dois resultados que nós ganhamos contra a equipe do Volta Redonda e a equipe do São José, né, teve gente que acertou, a gente vai sortear na terça-feira. Terça-feira tem Rita Dantas aqui no nosso programa, tá? Rita Dantas, filha de Milton Dantas, vai vir no nosso programa. Talvez Milton Dantas venha também, não sei. Mas ela garantiu que ela vem. Talvez os dois venham. Tá? O Cláudio Mário, para mim o ataque é Charles e Luan. Tá certo também. O Jorge Ceará tem que ir para cima do Mirassol. Não fica esperando o Mirassol atacar. Tem que atacar para a saída de bola. Tá certo também. O Edson Alves, Mário, eu espero que essa diretoria continue com esse excelente técnico, porque ele é muito bom, né? Primeiramente. Deus, né? Depois. Esse técnico competente, que merece muito, tá certo também. O José Fabiano, Mário, 9 contratos com o treinador. Ah, eu acho que ele quis 9 com o contrato, né? O Nilson só para mais de 2 meses, tá certo também. O Sérgio Luiz, Mário, cartão vermelho para Cláudio, que não foi para o Batistão. Olha aí, Cláudio, estão dizendo que você não foi para o Batistão, Cláudio. O José Ronaldo, Mário, os Trambiques. Eles estão revoltados porque foram eliminados. E o Confiança embalado no campeonato. Pois é, os Trambiques estão tudo contentes. Achando ruim, né? Mas se eu fosse essa diretoria, eu contratava o Alex Pernambucano. Se ele estivesse aí, fazia muito. O Alex Pernambucano, para falar a verdade, nem na época de 2014, na melhor parte dele, eu já não queria ele no Confiança. Eu me ligado. Jogador limitado da Azul. O Antônio Demetrio, boa noite, Mário. O Confiança não tem direito, porque roubaram o Confiança e não deu nada, tá certo também. Ah, vamos ver o que é que vai acontecer, né? Vamos ver. O Sérgio Luiz Mário e a torcida do Confiança fez assim, uma rifa, uma urna para contratar um centroavante. Ih, não dá. Não está indo torcedor para o estádio, vai fazer rifa. O Cláudio Oliveira, Mário, o Fernando está fazendo muito gol pelo América do Natal, jogando Série B. Uma coisa é você jogar na Série B, rapaz. Agora aqui é um torneio semi-profissional. Outra coisa é você jogar na Série C, Série B. Não. Deixa ele lá. Deus me livre. Ave Maria. Só Jesus do Natal.
Gente, vamos fazer o seguinte, vamos passar de novo o gol de confiança e a gente vai encerrar o programa. Uma boa noite a todos, até amanhã, se Deus quiser, com um programa que já virou mania nos lares azulinos. Uma boa noite a todos, vamos passar os gols e a gente encerra o programa por hoje, tá certo? Vamos lá, roda aí, mano. A batida é o Gemerson. Deixou para a batida, Gemerson, da intermediária, a chance da bola parada, 28 minutos no segundo, até o espetáculo, agora voltando para o gol.